Meu Brasil querido, vamos em frente sem voltar pra trás. Pra seguir mudando, seguir crescendo, ter muito mais. Os paranaenses ocuparam mais uma vez a Boca Maldita para uma manifestação pacífica. O local, no centro de Curitiba, conhecido como palco de grandes concentrações contra a ditadura ou por greves, foi hoje cenário de um dos mais emocionantes comícios da campanha de Dilma. A 15 de novembro, ficou totalmente tomada por mais de 10 mil eleitores confiantes na vitória. Muito emocionado pela mais uma questão de ver a Dilma, né, no comício da vitória aqui em Curitiba. É que enfim, né, uma mulher presidente, né? E como o Lula foi um pai para nós, eu acredito que ela vai ser uma mãe. E que o povo venha se conscientizar realmente que a gente tem que votar no que é certo, né? Muitos não controlaram a emoção. Do presidente Lula, que chorou ao ouvir a história de jovens que se formaram pelo ProUni, ao advogado, que conseguiu um abraço de Dilma. Eu parabenizei ela pela campanha e pela pesquisa do resultado do Ibope. No palanque, as grandes lideranças do Paraná unidas pela continuidade do projeto do presidente Lula. Lado a lado, o candidato ao governo, Osmar Dias, os candidatos ao Senado, Gleisi Hoffmann e Roberto Requião, além do candidato a vice de Dilma, Michel Temer, e a estrela e o astro da festa. Dilma mais uma vez foi ovacionada. Ganhou flores e uma camiseta em defesa da escola pública. O meu governo será o governo da oportunidade, será o governo da distribuição de renda. E oportunidade é, sem dúvida, mais educação, respeito ao ensino público, respeito ao professor. Das mulheres, Dilma recebeu a maior demonstração de carinho. Nós, mulheres, sabemos que o Brasil está preparado para ser governado por uma mulher. E eu vou ser a primeira mulher presidente desse país. Eu amo vocês também. Lula reforçou a confiança que tem em Dilma e a necessidade do Brasil seguir o caminho certo do desenvolvimento e da igualdade social. Na hora de votar, não tem que fazer muito esforço. Olha o Brasil de 2002 e olha o Brasil de agora. Olha o Brasil da elite brasileira e olha o Brasil nosso. Eu saio daqui com a convicção de que nós temos hoje a partida para a vitória histórica da primeira mulher eleita presidenta da 8ª economia mundial do mundo, que quando terminar o mandato dela, já será a 5ª economia do mundo. Dilma presidente, para o Brasil seguir mudando.